Ceará uma vez saiu com uma que era nota 10. Não era, Ceará? Bonita. Não, é, isso aí foi foda, cara. Não, é... Que é, ó, você olha aí, like, é nota a cara dele, bicho. Não dá pra sair. Ó, uma coisa que eu nunca me envolvi, não dá, é com essa turma do teatro, essa turma. Não tô sendo preconceituoso. Eu não me envolveria. Não consegue. Eu também não me atrai eles muito. Eles têm um ar diferente. Uma vibe diferente. Eles respiram um oxigênio diferente. Fuma cigarrinho de artista. Ai, você ouviu o Chico? Ai, Chico, é tão incrível, né? Eu não construção consigo. É tão basilar para a democracia. É. É a banda isso, tocar no né? Brilho da Lua chamava Meninas e Chico. Eu juro. Era o nome da banda. Meninas e Chico. Patrocínio de mods. Ainda existe o Brilho da Lua? Olha aqui as fotos. Tem a lá. Banda, Dadá. Sabe qual é a banda corrimada dessa aí ou não? As fotos do Brilho da Lua aqui, ó. Ó, cara, aí sim. Churrasco comendo solto. Pô, precisa é um milagre. Deixa eu começar pro bola. Não, só pro bola, só pro bola. Ei, cara. Ele chupou nessa teta a noite todinha. Oh, cara. Eu vou cagar na calça, eu já mijei. Caralho. Isso, a gente chama isso de... aqui foi no outro dia. E, rapaz, ela postou essa foto. É um, criança. É um ano de imunidade pra ele, pô. O cara tá, ó, só no colostro. Ai, caralho, minha cabeça, velho. Tá cagando verde? Ah, meu pai. Cagou verdinho depois? Cagou mas verdinho. Mas quem tava falando nota 10. É, não, a menina, ela era atriz, cara, mas é muito pra frente. Era atriz. Ela é atriz. Ela tava chupando minha rola, eu tava em pé, ela chupando minha rola, ela segurando assim, chupando minha rola. E aí, é uma gíria de teatro, não sei o que acontece, eu nunca fiz teatro, fiz, mas foi pouco tempo. E a menina chupando minha pique e segurando assim da minha bola. Contando dinheiro, contando dinheiro. Cosquinha, né? Contando dinheiro. Quer que ligue? Falei, o quê? Falou, quer que ligue? Falei, ligue? Ela, toma o dedo no cu. Quer que ligue? Fio Terra. Eu não sabia. É, fechou terra, o circuito. Fio Terra sabe o que é, mas quer que ligue? É, fechar o circuito. Não. Não, Fio Terra, ele fecha o circuito. Quer que ligue o quê, meu? Eu também não sabia. Eu falei, não sabia o que eu falei, ligue. Ué, ele apertou o dedo. Eu não sabia. Eu falei, ligue essa ligue, porra ligue, aí, rapaz. Ligo, é. E ela toma, eu falei, ei, desligue. Eu vou te foder, cara. Tô parecendo um Chevette querendo pegar. Não. Quer que ligue? Como é que é o Chevette? Não. Desliga rápido. Não. Eu tinha um amigo meu, vou chamar ele de gol contra, né? Gol contra, ele tinha um chefe. É gol contra. É que claramente ele foi feito sem querer, sabe? É uma vontade dos deuses pra fazer ele. O outro é o nasceu filho. Nasceu pelas coxas, o outro que a gente é vai filho lá. Único, o outro é o Simba e esse é o gol contra. Ele trocou esse Chevette em 2 litros de Montila no forró, juro pra você. Como é que é? Trocou esse Chevette em 2 litros de Montila. É rum. No forró. Não, trocou. Trocou. No, deu 2 litros, pegou o Chevette. Tava liso, ele falou, troca o Chevette em 2 litros de Montila e trocou. Gol contra.